eyes asking my love, what you do your life for me, represents my best sense of taste. I wanna see your eyes asking my love, what you do in your life for me. Já escolheu? O quê? Não. Só olhando o cardápio? Amor, é porque eu te respeito, entendeu? Porque eu te admiro. Você tá muito, tipo, carregada. E eu acho que você precisa de um tempo pra você. Aproveitei a ocasião. Comprei um presente pra você. Que isso? O que é, tá? Spa? Oh, eu pesquisei demais, amor. Juro, não foi fácil. Eu vou ficar 4 você dias. Merece. Você merece. Oh, amor. Obrigada. Mas sozinha? Você vai me despachar? Olha como você tá estressada. Você precisa do tempo pra você. Vou brindar, vou brindar. Tá curtindo muito aqui no spa, tá tudo muito bom, né? Vocês nem imaginam. Olha que legal, a gente tem os tratamentos, massagens. Muito bom, né? Realmente tá maravilhoso aqui em Milão! Aprecie com moderação. Calma que ano que vem vai ser ainda melhor. Porque a gente vai estar aqui de novo e vai estar todo mundo junto. Dá uma olhada embaixo do sofá de vocês, tem uma surpresa! Champions Final 2017.